amores! Está começando mais um vídeo aqui pro canal. Roda a vinheta! E no vídeo de hoje, amores, vou estar gravando mais um vlogzinho de compras do mês de maio, tá bom? Vou mostrar tudo pra vocês, amores, tudo que eu comprei, os valores, tudo certinho, tá certo? E eu espero que vocês gostem. Já deixe seu joinha, caso você não for inscrito, já se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, tá bom, amores? Comenta aqui embaixo também sugestão de receitas, de vídeos, tá certo? E sem mais enrolação, bora pro vídeo! Meu amorzinho... Bocejando, gente, só Jesus. Já chamou a vida, Lubi? Não. Tá difícil, hein? Tá chovendo, começou a chover agora. E é complicado. 26,50. Quanto? 26,50. 14,94. Pega esse de 14, né? Tem jeito. Vou chamar esse 14 logo? É, bora dar uma olhada. Hã? Bora também uma olhada. É a chuva. Chamamos, amores, aqui agora o Lubi. Olha só, pertinho. Gente, chegamos aqui agora. Tá tranquilinho o mercado, né, vida? Tá vendo o que, vida? É, eu entro no centro, ó. Tá tranquilinho. Por enquanto, nada. Tá ok? Toma. Olha. Ixi, tá torto. Ixi. Pegar esse fim aqui, ó. Na bolsa. Que eu anotei, né? Tudo que eu vou comprar. Tá? Tudo que falta. Pra não comprar nada mais. É impossível, né? Mas a gente vai tentar. Meu Deus, tá sendo graça com o carrinho. Vai entender. Olha, gente, estamos olhando aqui, ó. Leva dois, vida. Melhor levar logo dois, né? Estamos aqui já, ó. Achamos desse. Eu queria o carreteiro, né? Que é mais em conta. Mas não temos. Quem sabe a gente encontra, né, vida? Por lá, ó. Ali é o branco, né? Mas queria o parborizado. Lata de 279 ml por apenas R$2,79. Atacadão, um lugar de comprar barato. Excelente domingo pra você. Obrigado. A aparência, né, filha? Tá boa. É. Caiu, vida? Pegar aqui, amores, um papel toalha, né? Apesar que lá já tem, mas é bom tá comprando. Caiu! Olha, gente, vou comprar um cremezinho pra minha mãe de escala. Acho que eu peguei esse daqui, ó. Óleo de argão. Olha, amores, vou trocar, né? Tirar esse de argão. Vou pegar esse aqui, ó. Pra minha mãe. Amor. Vermelhinho. Potão de amor. Quanto? 7,35. Que cheiro. Cheirou? Mais ou menos. O cheiro é mais ou menos. Amor, quê? Quem pegar? Qual é aquele que você pega sempre? De BM. O quê? Bem cheiroso. Eita. Cheiroso, é. Nossa. Pode comer. Quanto que, vida? É esse aqui mesmo. Porém, é bem um pouquinho carinho, né? Bom, como já tem dois lá, deve ser mais. Quanto? Dois? É. Fazer a festa, pô. Qual? Um de cada um? É, pegar um de cada um. Tá, mas...
É um verde também. Chega em você. Ah! Não gostei muito não. Não tem amarelo ainda. Cadê o outro braço? Outro lugar. Cheiroso. Gostei desse. Azul tá ganhando. Mas esse também tá, vamos pegar dois sabores diferentes, filho. Ah, dois essências diferentes. O que foi amarelo que a gente viu? Gente, virei testamento de desodorante. Não gostei. Cadê na mato? Não gostei não, gostei do outro cheirozinho gostosinho. Vai levar dois? É. Ali a pasta e nem o sabonete. Já tem um sabor. Estão voltando, gente. Ai, cara. Vamos tá pegando dois, é. Esse e dois aqui, ó. Bicho, vergonha. Vai. Que vergonha, velho. Aqui, ó. Levar nosso fardo. Cuidado, hein. Vai apagar, hein? Se cair alguma coisa aí, hein? Fica aí, achando. Farinha de mandioca. Aqui, ó. Mais um. Torrado. Já nem gosto. Vou levar um. Pelo menos uma coisinha aqui. De leve. Morango. Esse é de chocolate. Esse. Mais de chocolate. De chocolate, de chocolate. Mais de chocolate. Gente, o mozinho ali tentando ler a minha letra, velho. Achou fácil, vida? Não. Então, amores, vamos saindo agora para as verdurinhas, tá? Isso vem aqui já completadinha e é sobre isso. Mozinha ali arrumando, né? Porque parece que tem toque, velho. Sério. Por mim, bagunça tudo, vai tudo passar novamente. Ele deixa para arrumar quando estiver em casa. É melhor, né? Mas... vamos arrumar. Olha isso. Como é que vai ensinar se você colocar as verduras? Como que vai deixar o espaço para colocar as verduras, gente? Tá vazuzinho aqui, ó. O fone aqui faz um barulho. É, aqui é mais... aqui faz um barulhozinho, gente. Só Jesus, viu? É a área dos gelados, né? Então tem a refrigeração lá em cima. E isso faz barulho, né? Ai, meu Deus. As cebolas, gente, tudo feia. Olha só. Alho. R$17,50, a cebola tá R$6,59. Muito caro. R$13 e pouco? O que? A cebola? É. Nossa. Chamar o Uber agora. E
um bolinho pra gente comer, né? Não somos obrigadas a nada. Cheia de fome aqui, cansada. E é sobre. Oi, vida. Olha o voo que tá dando, gente. Sou facada, véi. Então, amores, já cheguei em casa, tá bom, amores? Já arrumei aqui tudo. Vou mostrar tudo pra vocês que eu comprei, o valor que deu no total, tá certo? Vamos lá? É, vou começar aqui, ó, pelos óleos. Comprei 3 litros de óleo, tá? 1 de vinagre, 4 molho de tomate, dessa marca aqui. 1 ketchup, tá? 2 litros de leite. E também compramos esse leite em pó aqui, ó. Muito caro o leite em pó, meu Deus, só Jesus, viu? É, compramos 10 quilos de arroz, 4 quilos de feijão, tá? 2 de farinha de mandioca, tá bom, amores? Compramos também 2 biscoitos Coca-Zóio, que eu amo esse biscoito, gente. Compramos 2. Compramos 1 quilo de macarrão. Espaguete. Um pacote de café, acho que tem 500 gramas esse. 3 massas de cuscuz, tá muito caro lá, olha só. Compramos também vários biscoitos, amores, porque o creme caro tá muito caro e esse é mais em conta. E a gente gosta, com vários sabores, churrasco, queijo, alguns tocino. Compramos também esse aqui, passatempo, né, de morango e de chocolate. Várias unidades também, eu já nem sei quantas unidades a gente comprou. De biscoito salgado e de biscoito doce, tá, amores? E foi isso, as coisinhas que a gente comprou, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês as verduras, depois o produto de limpeza, tá certo? Comprei também 2 leites condensados pra repor, tá? Jujuba, que eu amo, porém tá bem no final já, porque tá comendo lá de estressada, esperando o Uber. Aí tem que fazer o quê? Comer jujuba. E Ferreiro de Nutella. Delícia. Verduras e frutas, né? Algumas frutinhas. Tem uma cenoura, 600 gramas de cenoura, deu 4,47 centavos, tá? Temos aqui repolho também, deu 680 gramas, 4,36. Batata, deu 1 quilo, 7,26. Laranja, deu 1 quilo também, 1 quilo 700, né? Deu 6,81. E tomate, se não me engano, deu 1 quilo também, 9,75, eu acho. 1 quilo e meio, eu acho que deu. É, 1 quilo e meio. Tem também aqui a cebola, né? Que deu 1 quilo e 200, praticamente. 7,71. Mexerica, deu 1 quilo e 200 também. Deu 4,89. Limão também deu 1 quilo e 200. Deu 4,81 centavos, né? E o alho deu 200 gramas, tá, amor? Deu 3,60 centavos, tá? Não tinha pimentão, não tinha algumas coisinhas não, né? Não tinha pepino. Mãozinha ali, ó, comendo. E é sobre isso. Agora eu vou mostrar pra vocês o produto de limpeza. E de produto de limpeza, amores, compramos 6 detergentes, tá? Nessa marca aqui. Eu acho que eu nunca utilizei essa marca, nem sei se é bom. Minuano. Compramos também água sanitária, tá? É, 2 kits de sabonete. Um absorvente em pacote. Bucha. O mozinho pegou 2 desodorantes. Um pote de creme da Scala, tá? É, papel higiênico, papel toalha e uma bandeja de ovos, gente. O ovo tá tão caro. Espero que esse seja graudinho, né? Um pouco graúdo, né? E é sobre isso, amores. E tudo isso deu... deixa aqui de focar, que não tá focando. Aqui, ó. R$425,18, amores. Essas foram as minhas comprinhas do mês de maio, tá certo? Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom, amores? Beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo.